Ô rua ruim, o cara vendeu os troços. Já rodei essas carras tudo e ninguém me encontra. Tô ali naquela casa. Pensava aquela mulher me encontra. Ô mãe! Oi! Por que a senhora anda pelo esse canto esquisito? Porque você não sabe que eu devo muito, não presta não estar andando em rua não, que o povo já fica me conhecendo. Senhora, senhora! Oi! Eu tava vendo a senhora com essas duas meninas, ó. E dá certinho essas duas bicicletas pra ela. A senhora não quer comprar, não? Só se for criado, vice? Porque não tem dinheiro agora, não. Mas onde é a sua casa? Eu moro lá pro lado da vila, lá do outro lado. É no início da vila, é? É. Tô lhe vendo, ó. Compra as meninas. Tô lhe vendo pra senhora pagar mês que vem. É quanto? Essa aqui é 550 e aquela 350. É caro, mas é porque é boa, né? É, mas eu divido em duas vezes pra senhora. Certo. A senhora pagar uma no mês e outra no outro. Tá certo. Tá bom? Tá fechado. Como é o nome da senhora? É Ângela. Lá na rua da vila, né? É, lá na rua da vila. Tá bom. Uma casinha branca, você vê logo. Olha aí, ó. Poxa, ele vai procurar pouquinho, deve que eu dei a localização errada pra não estar nos meus pés. Oxi, o cachorro tá feliz igual eu. Vendi logo as duas bicicletas, ganhei o dia, homem. Ô mamãe, a senhora deu a casa errada, sabe por quê? Oi, por quê? Porque a gente não mora na vila, a gente mora lá no mutirão, que eu saiba. E a casa da gente não é branca, é azul. Mas é por isso mesmo, pra ele não me achar. E tu acha que eu sou besta? Vamos? E por que comprou? Vamos aproveitar, ainda tô achando ruim que eu comprei.